A Ásia, algumas ilhas do Pacífico, a Nova Zelândia e a Austrália já viraram o calendário e estão em 2022. A Austrália foi espetacular mais uma vez, com um show de luzes, cores, tudo sincronizado ao ritmo de muita música eletrônica. A Baía de Sydney foi colorida de branco, rosa, verde-limão e violeta, numa explosão pirotécnica com mais de 80 mil efeitos, dezenas deles inéditos. Conchas, lanças e fogos no formato de bolinhas de sabão. As torres da ponte também entraram para o show com um display de imagens coloridas. Foi com essa festa linda que a Austrália recebeu 2022 às 10 horas no horário de Brasília. Os organizadores usaram o dobro de equipamentos e de fogos de artifício que nos anos anteriores. Tudo foi controlado de 5 barcos estacionados na baía com 60 toneladas de equipamentos. No final, a cascata que cai da ponte e que se tornou tradicional de uns anos para cá. É o encerramento que todo mundo esperava. 12 minutos para perder o fôlego de tanta beleza. A Nova Zelândia, que entrou em 2022 primeiro, 2 horas antes da Austrália, teve uma festa bem mais modesta, com luzes coloridas iluminando a ponte da Baía de Auckland e a Sky Tower, que tem mais de 300 metros de altura, é o principal ponto turístico da cidade. Imagens de profissionais da saúde foram projetadas num telão na Baía, numa homenagem a enfermeiros e médicos que estão na linha de frente no combate à Covid-19. Teve show de música transmitido em rede nacional e para um pequeno grupo que se divertiu ao vivo.